Salve, salve, família Fat Start. Voltamos com Yashis Hollywood. Gente, fase complexa, gente. É 4-7. Essa daqui é bem... Opa, peraí, que tem item ali em cima. Isso aqui é super difícil, gente. Olha que beleza. Isso aqui é. É complexo. Tá muito cuidado aqui. Tá vendo? Essa flor aqui a gente não vai conseguir pegar. Vocês por enquanto. A gente vai ter que usar essas bolas aqui. Elas são, na realidade, um instrumento que faz a gente subir e descer na fase. Isso aqui vai acompanhar a gente, oh meu Deus. O problema é que aqui é muito fácil deixar o outro sem tela. Ainda tem? Vem pra cá. Primeiro novelo aqui, ó. Peguei. A gente desce com esse negócio aqui. Eu posso comer. Não preciso ficar tendo todo esse trabalho. É só segurar. Vou pegar. Isso. Pegar flor e a gente já sobe. Ah, beleza. Novelos. Ai, espinho. Pega lá, pega lá. Eu já peguei, tô com ele na boca. Ah, você tá com ele na boca? E agora? Pra onde que a gente vai aqui? Olha. Agora você vai ter que cuspir ele pra cá, ó. Pra... Ih, ele sumiu, mas ele vai reaparecer. Acho que eu tô com ele. Ah, então beleza. Desce, é pra né? Pra cá, né? Pra onde? Tem que descer, não tem? Tem. Tenta. O problema é que aqui, ó, toda vez que você sai dele, ele volta a girar. Isso aqui, ó. Olha! Tudo bem. Tudo bem, eu vou te esperar aqui. Agora eu preciso dar um... Aí. Isso, dá um pulo. Aí. Eu consigo pular. Pega as novelas. A gente vai ter que dar a volta de novo, né? É, ou eu pego um aqui e cuspo aqui, ó. Ah. Mais fácil. Opa! Desculpa. Tá, só pego. Fazer isso de novo. Pega a novela. É. Pronto. Agora deixa eu vir aqui na beirinha. Isso. Deixa eu pedir a carona. Aí eu deixei o Daniel sem. Vou tentar pular aí, peraí. Vai ter que recolher ele, né? É verdade, melhor. Pronto. Agora vamos subir. Aqui não vai ter nada, é melhor jogar ele aqui, ó. Vixe, deixei ele ali sem chão. Aqui. Já recolhi aqui. Tá cheio, ó. Aqui tem coisa, ó. Vixe, acho que eu vou cair. Fica aí. Porque eu não vou conseguir voltar. Pronto, até agora. Pegou? Não sei o que eu peguei aqui. Eu vi um barulho fazendo aí. Deixa eu tentar subir por aqui. Tá vendo que tá tudo escondido, tá tudo oculto aqui nessa parte verde, né? Você tá com... Ó. Opa. Olha aí, ó. Ixi, caí de novo. Olha que eu tô se embananando aqui. Meu Deus. Uma trombada. Parece carrinho de bate-bate. Carrinho de bate-bate, quando você bate, ele muda de direção. Gente. Ai, é ali em cima, eu acho que tem coisa, né? Acho que a gente vai ter que pegar um trenzinho daquele ali. É. É, aqui não vai ter jeito. Deixou. Ih, sumiu. Onde foi parar? Aqui tem alguma coisa? Deixa eu ver isso aqui. A gente subir? Vai ter que ir lá. Dá pra ir desse lado aqui, sem ele? Não. Não. Então volta. Vamos ter que cair aqui nas plataforminhas. Até a gente achar de novo. Ai, meu Deus. A tela aqui é um problema, gente. A tela aqui é um problema.
Aqui, ó. Aqui, ó. Tô subindo. Pronto. Agora vamos ter que mudar a direção dele. Recolhe. Ou eu recolho. Pronto. Opa. Fiz besteira. Recolhi na hora errada. Já era, né? Vai ter jeito. Relaxa, isso aqui tá acontecendo comigo o tempo todo. Foi. Fish. Vai você sozinho, acho que é mais fácil. Espera aqui do outro lado. Aí, aí você vai pegar, ó. Tá certo, gente. É 2 e 1 que tem que terminar aqui. Recolhe, acho mais fácil. Pula, isso. Tá certo? Olha, ó. Dois números e uma flor, tá certinho. Cara, que fase de enlouquecer. Parece que sua avó fez um monte de negócio e colou. É. Parece, eu sei. Ai, que parece. Quase morrendo aqui. Deixa eu me matar aqui que é mais fácil. Ai, não viu que esse bicho aqui, ó. É, então, justamente, é o que eu tô falando pra você. Ele já me acertou aqui. É mais fácil eu morrer porque eu tô correndo muito risco ficando pequeno assim. Pronto, bom, morre. Não vou conseguir, precisava do bicho. Mas tudo bem. Se você conseguir jogar um novelo aqui, é melhor. Mira lá, isso. Não, deixa eu sair da sua frente. Aí, perfeito. Obrigado, agora eu não tô morrendo. Tá vendo? Roubou tudo meu, não precisa. É. Uma fase muito complexa. Parece que abriu alguma outra coisa ali, hein? Não sei se. Quer ver aqui embaixo? Joga no. Será que não tem nada por ali, não? É, vamos ver pra cá. Deixa eu jogar esse trem aqui. Opa, cuidado. Tá cheio de espinha aqui, galera. Vamos tomar cuidado. Acho que não, né? Já me arrisquei bastante. É, deixa eu ver. Dos espinhos. Deixa eu ver. Vou tentar aqui. Eu já tô quase morrendo mesmo, então tudo faz. Acho que não. Ó, beleza. Agora a gente vem pra aqui, ó. Ai, olha só. Isso. Você vai ter que jogar um novelo ali naquela nuvem. Uma fase complicada de trafegar. Pega o bichinho aí. Eu pisei nele, saco. Vai, agora vai. Aí, foi. Olha só. Nada só importante. Só um pouquinho. Beleza, tá dentro. Tô sem negócio. Pega esse aqui, ó. Como? Pode vir. É isso. Muda a direção, Lilian. Tá aqui. Ai, desgraça. Esses negócios são chato. Bicho chato. Ai, tem coisa em cima, hein? Não, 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 não. É, pode crer, pode crer, pode crer, pode crer. Não, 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 não. Tem coisa aqui, ó. Queria ir pro primeiro, né? Ainda bem que eu lembrei. Tá vendo? Dois e dois. Gente. Pegou tudo ali? Peguei. Acho que eu peguei. Pegou? Deixa eu ver. Deixa eu cuspir o negócio aqui, deixa eu ver. Mas acho que eu peguei tudo. Tá bom. Ótimo. Isso aí. 2 e 2 aqui vai salvar. Ótimo. Acho que pegou tudo, né? Pegou. Cortei aqui. Espero que a gente não tá perdendo nada. Não, aqui tá 2 e 2. Ah, nuvem escondida. Ó. Olha, em cima tem coisa, hein? Nossa, tem. Ai! Espinho. Machuca. Tem alguma coisa? Não. Não. Tem, ou você tem. Mas tem que dar volta, salto. Será? Não, é só caprichar o salto aí, ó. Carimbinho. Opa, o que é que tem? Olha. Isso aqui é importante. Ai, morri. Segura aí. Tem um cano ali pra gente entrar. O que que tinha ali? Aonde? O que que tinha lá? Lá onde? Ali onde você morreu. Nada? Espinho. Sério? É, ali é uma planta com espinho. Ok. Thank you.
alguns carimbos aqui pra coleção. Abriu uma nuvem que eu não sei aonde. Nossa! Nossa, que cavalo, que, né? Que grosso! O que tinha pra lá? Vou tentar descobrir. Aqui, mais nada? Você pegou o que tinha aqui? Eu acho que eu peguei. Vamos subir, vamos subir. Nossa, tá cheio de coisa aqui. Fiquei sem tela. Vixe, será que esse cano aqui não era pra gente ter entrado agora? Não, dá pra voltar. Parece que tem muita coisa pra explorar aqui. Você quer subir aqui pra ver se tem alguma coisa que a gente tá esquecendo? Hã? Aqui, porque acho que a gente não subiu o suficiente aqui, ó. Ou subiu? Depois a gente entra pelo cano. Fazer longa. Ah, tá. Nossa, é, porque... Por isso que eu te perguntei aquela hora. É, e como eu tô vendo que aqui tem muita coisa pra gente subir, pode ser que a gente esteja perdendo algo. Não, quase nada. Não, impressão sua. Ufa! Péssima impressão. Pronto, agora acho que a gente pode entrar no cano que é seguro. É por isso que eu te perguntei aquela hora. Eu falei assim, por que você tinha nada? Não, achei que você tinha perguntado no que eu tinha morrido. Eu falei, tinha espinho. Não. Vamos ver. Ainda bem que dá pra voltar, né? Ótimo. É isso que eu tava com medo. Ótimo, agora a gente pode subir em segurança aqui. Coisa ali, ó. Deixa eu esperar aí que eu não vou conseguir voltar daqui onde eu tô, ó. Olha que droga. Você vai ter que ir. Cuidado, que dá pra não aqui, pular ó. Muito aí. Isso. Eu não tenho onde descer aqui, ó. Joga nessa nuvem aí, vê o que tem. Pega tudo. Olha. Eu não tenho onde descer aqui. Ih, vamos perder carimbo. Bom, já era. Paciência. Pelo menos não é flor e nem novelo. Não que a gente saiba, né? Olha, ó. Opa, olha o novelão ali, ó. Aí, 4, 3. Tá certo? Tá certo. Ah, que pena. É, eu queria ter prestado mais atenção. Pera aí. Aqui tem um trem aqui, ó. Olha essa porta ali, tá vendo? Vi. Essa porta aqui é super difícil de entrar. Mas ó, vamos ver se eu consigo. Não, era só uma vez que eu tinha. Deixa eu não, tentar. Você tem que pegar o... É, tem que pegar isso aqui, ó. Isso aqui e tem que ficar bem alinhado com a porta. Senão você não consegue entrar. Ok. Tem que trazer aqui pra baixo, ó. Ah, é. Abaixa. Aqui, ó. Isso! Aí a gente vai ter uma flor nessa... É. É isso que a gente... Olha o trabalho que dá. Como é difícil? Não. Não? É, engole, melhor engolir, né? Ah, aqui, ó. Aí, ó. Não, não. Vai. Quase. Tem que ser bem preciso. Ui. Vai. Aê. Nossa senhora, hein? Grande coisa. Agora tem que matar essas flores do mal aqui, ó. Ó, eu tenho bastante aqui. O que você pega com esses bichinhos aí? Opa! Aí, ó. Pega todas as moedas aí. Opa! Pronto. 4 e 4. Acho que estamos certos, hein? Estamos certos. 4 e 4 até agora. Cadê você? Eu acabei morrendo. Tava ruim de vida. Isso é triste. Vambora. E agora? Acho que você vai ter que engolir um trem desse aí, hein? Deixa eu ver. Pode crer.
Calma. Peraí, desculpa. Acho que foi tudo ali. Deixa eu ver. Acho que foi, né? Eu acho que sim. Sabe aí. Aí. Pega, engole o negócio. Foi. Espera. Tem engolido o negócio e soltou pra mim. Foi mal. Não tinha morrido. Mas que ninguém morre. Eu ia ver se não tinha nada ali. Não me deixou. Ixi. Não, mas tudo bem. Bom, é só desembrulhar. 4 e 4. Tá certo, né? Tá. Parece que a gente procura tá aqui. Pena que vai faltar carrinho. Por burrice. É. Isso que acontece quando a gente não tá acostumado. Ai. Nossa. Uou. Jumenta. Meu Deus. Calma. Não tem nada ali em cima. Opa. Será que não tem nada aí em cima, não? Precisa ver. Deixa eu ver. Aqui tem um negócio de espinho, tá vendo? Você não pode encostar ali. É. Deixa eu ver. Só se tiver pra cá. Não. Acho que é mais pra frente. Aqui, ó. É, eu tentei subir aí e não tem nada. Então vamos. Você quer olhar? Olha. Não, tá aqui, ó. Acho que é pra gente vir pra cá. Agora tá tudo aqui atrás. Ó, o último novelo aqui, ó. Aqui. Acho que ali tem uma flor ou um carimbo. Carimbo. Onde que tava a flor mesmo? Ah, não. Aqui é um. Eu acho que ela tá mais pra frente. Ah, acho que tá mesmo. Olha aí, ó. Olha ela aí, ó. Pronto. Ah, tem que dar um. Opa, aguenta aí. Agora a gente vai ter que dar um jeito de. Do quê? Entrar ali, ó. Aonde? Onde tá essa planta piranha aí? Tem um carimbo. Não é pra cá? É. Ah, eu tava no caminho certo. Espera que eu faço umas baboseiras. Muitas baboseiras, por cima. Nossa, a água desvia o trem aqui, ó. Oi. Deixa comigo. Errei. Vai, deixa eu te salvar daí pra gente pegar um. Chega mais. Pronto. Penúltimo. Ah. Que droga, hein? Ah, tentou. Aqui, ó. Pronto. Ah, me faltou. Não faltou. Que beleza. Fase 100%. Isso. Isso. Aí eu vou pra galera. Que maravilha. Mostra essa fase pra sua avó. É. Ela vai fazer tudo igual. Uhum, com certeza. Com certeza. Depois você manda a foto pra gente. Ela vai fazer todas essas forças. Nessa. Olha que beleza! Que maravilha! Belíssimo. Que bonitinho, hein? Espetáculo. Espetaculoso. Vamos para o nosso bônus game. Bônus game. Opa, peraí. Pega mais aí. Esses bônus aqui valem muito a pena. As duas laranjinhas aí. Opa, tem mais aí, aí ó. Pegamos bastante. Isso.
Vamos ver, vamos Oi, ver. que mistério. O que que vai abrir? Não sei, não faço ideia. Também não sei. Depois de tudo destrancado, mistura com limão. Yoshi! Uhul. Yoshi leopardo! Ah, eu vou jogar com ele na próxima. Que charme! Ah, chegamos na da decisão. Fase do mestre, a próxima. Fase do mestre, ali do lado tem a fase especial. Fase secreta pra desbloquear. Aqui, ó. Isso mesmo. Que legal, gente. Da hora demais, hein? Muito bom. E aí, estão gostando, galera? Ah, espero que sim. Se vocês estiverem gostando, não esqueçam de deixar uma super curtidinha. Comente. Inscreva-se no canal, caso você ainda não seja inscrito. Compartilhe o vídeo. Adicione os favoritos, deixando aquele abração pra vocês. Até o próximo vídeo de Yoshi's Woolly World. É isso aí, gente. Tchau, tchau. Tchau.